aqui que eu fumo também, cachimbo. Que eu vou emitir. Né? Aqui meus 5 reais que eu vou comprar um corote. Uma pedra. Não, uma pedra não. Tem que com uma arma branca e um cachimbo de crack. Uma arma branca. Vê bem sim o que é que tem aí, ó, no muro. Pode ver, meu patrão. Tranquilo. Tá aqui, meu 5 reais comprar meu corote bem no baixinho. Pode comprar droga, rapaz. Não, droga não. Porra, mas aqui que tá o cachimbo? Não, droga não. Aí, já usou? Aí, já usei. Não vou emitir. Da frente vai raspar ainda pra mim fumar. Falaram a verdade. Isso é cabarrão. Falaram a verdade, meu patrão. E por que você correu quando você viu os policiais? Corri não, eu vim e fui andando pra me drogar aqui e segurar ali a minha dose. Mas a droga você já consumiu, né? A droga eu já fumei. Já fumou? Já fumei, sim, senhor. Fumou quantas pedras hoje? Ah, só duas só, meu patrão. Só duas do serviço já. Aí você usa droga e depois vai tomar álcool, vai beber? Eu vou fumar e tomar um gorazinho, pronto. É. E essa menos... faca é pra se defender? Não, não é pra me defender, não. É só pra me usar ela, porque qualquer coisa, né? Se de repente vir aí qualquer coisa aí, que eu não sei, coração de ninguém. O senhor é pai de família? Sou pai de família. O senhor mora aqui na área? Moro bem ali, sim, senhor. É? Moro bem na esquina aí. Qual a sua idade, né? Eu tenho 28 anos. Qual o seu nome? É bom? Tomamos aí? Olha só, aqui, a possibilidade aqui dos policiais. E daqui uma percepção. Aqui a moto, uma moto que está com a documentação toda irregular. Aqui na Vila Jerusalém, a moto sem placa. Após uma perseguição policial, né? Um cidadão aqui com a esposa, apenas com documento de irregularidade nos documentos, deram início a uma fuga. Os policiais na perseguição conseguiram abordar aqui, mas não existia arma de fogo, nem nada ilícito, apenas documentação do veículo, né? Isso traz para nós preocupação, porque no momento que eles vê a polícia, eles se invadem do local. E se invadindo, a polícia dá a entender que ou a pessoa está armado ou está portando droga. Então uma perseguição dessa não é bom para a polícia, nem bom para o que está sendo perseguido. Porque numa perseguição dessa pode ter disparo de arma de fogo, pode ter uma colisão. Então, se o indivíduo está com a moto atrasada, ele tem que se identificar, tem que parar, viu? E a gente tenta evitar, mas a gente está numa vila que tem muitos casos de boca de fumo, de portar arma de fogo. Então, o nosso entender é que a determinação do nosso comandante é para fazer abordagem. E a polícia é para trazer segurança, não medo. Então, quando vê uma abordagem, não é para se invadir do local. É portar o documento, portar habilitação e fazer a averiguação de rotina.